Caralho, mano, o cachorro acabou de cagar na parede, mole. Olha isso! E aí, irmão, como é que você conseguiu isso? Não, não come não! Pessoal dessa casa aqui, eu acho que esse povo é meio doido. Largaram a chave com tudo aqui. Vai abrir aqui pra chamar isso. Deixa eu dar feliz dia das crianças pro meu amor. Ronaldo, feliz dia das... Mãe, Chay, ela tá comendo chiclete, mãe. Deixa eu fazer com chiclete. Essas crianças vagabundas que passam na rua. Meu neguinho, como ele é fofo, ele é bonzinho, ele é da galera. É, meu filho, você não é neguinho da mãezinha? Gente, ele é um neguinho, ele não morde não. Quem diz que ele morde?